Está começando o jornal Fanfatreta, notícias e tretas de bandas e fanfarras do Brasil e do mundo. Mais um quadro aqui do seu canal Banda Show. E vamos direto para as notícias. E o Oscar de melhor ator de Mata de São João vai para Lilica. Ah, Rose, eu não poderia deixar de vir aquele Mata de São João entregar esse lindo troféu do Oscar para esse ator. Ator que não passou despercebido na câmera do canal Banda Show e caiu no Fanfatreta. Ele é um artista. Corta pra mim, cameraman, corta pra mim. Olha só como ele vem, todo elegante, mostrando postura. E aí, de repente, ele bota a mão na cabeça. Meu Deus, o canal Banda Show tá ali, vai me pegar. Ai, deixa eu olhar onde eu vou cair. Ui, acho que tá bom. Peraí. Vou cair pro lado. Tô caindo. Ui, ui. Aqui está ótimo, caí. Viado, será que vão acreditar que eu desmaiei? Vai pra outra, vai pra outra. Amiga, sua louca. Bate embora, mulher, é truque. Esses caras, como é possível, rapaz? Foram achar até a criatura fingindo que tava desmaiando ali. Pôs bofe pegar, mas nada contra. Foi um belo teatro, viu, amigo? Parabéns, ó. Parabéns. Arrasou no teatro. Quero filmar você caindo de novo em Santa Amaro. Mas agora vamos direto para as notícias. E é isso aí, galera. Depois do concurso de Mata de São João, o grupo Fanfarra com Recursos ficou assim. FAMUP, de Salvador, com 30 pontos. Fansabe, lá do quilômetro 100, com 30 pontos. E Bamuque de Salinas, com 29 pontos. A FAMUP aí, que esse ano aí fez uma aposta na Lady Gaga, e tá vindo com tudo aí. A Fansabe, que vem lá do quilômetro 100, porém, tá prometendo a vir a 200 por hora, vai vir jato aí, quem sabe, vir 300, 500, 600, vai meter o pé, tá, né? A Bamuque também, que tá vindo nas manhas, quietinha, vindo lá de Salinas, só comendo aquele velho marisco, que vai chegar nas beiradas, prometendo surpreender na final. E aí, quem vencerá essa final no grupo Fanfarra com Recursos? A quem ficou pra trás, eu só lamento. Até 2017. Uma promessa não cumprida é uma promessa a se cumprir. Mas vai se cumprir aqui fora. Vai, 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 vai com Deus de volta sempre. Vai, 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 a tua vida é mais que sempre. Vai, vai, vai. Quem vai subir? Quem vai ficar? Quem vai subir? Quem vai ficar? Quem vai subir? Quem vai ficar? Quem vai subir? Grupo Marcial de Acesso. Nós temos aí um bolo aí. Temos a FAMASP de Salvador com 29 pontos. A Olímpica de Dias d'Ávila com 28 pontos. E a Banjac aí com 28 pontos também, Banjac lá de Jacuípe, Bahia, com 28 pontos. Esse grupo tá embolado. Pra mim não tem favorita, as três são favoritas. Agora com um porém, quem vai ficar e quem vai subir? Se ganhar, vai ter que subir. Ano que vem, 2017, prepare aí, papai, pra comprar seus tímpanos. E o caralho é 4, melofone, isofone, quadrifone, hexafone, que o negócio lá é barril. Não suba assim, aberto não, que você vai tomar pancada. Já tô sabendo que a Banjac, se ganhar, ou se for vice, ó, vai voltar lá pro grupo de origem dela, que é o Evolução. Vai voltar lá, vai disputar com Integração, provavelmente Tradicional, Impacto e outras mais que votarem lá pro grupo, né? Mas isso fica pra próxima planilha, que vamos comentar ainda. Então é isso, quem é sua favorita nesse grupo? Quem vai ficar? Quem vai subir? Deixa aí sua opinião. E pra quem não conseguir ir pra final, eu desejo já um feliz ano novo e até 2017. Melhor, até cabe recurso, mas só aqui fora... Letícia. Você se foi sorrindo e eu fiquei calado, só pra não dizer adeus. Eu queria tanto sufocar meu pranto nos cabelos seus. Você me... Mas pro jogo continuar com todas as suas dúvidas e promessas, alguém tem que sair agora. E sai você. Tchau, tchau, galera. Eu tô indo embora, chegou a hora. Tchau, tchau, galera. Eu tô indo embora, já chegou a hora. Quando o sol
na janela do teu quarto, salve Legião Urbana. Tá aí um grupo complicado de falar, viu, rapaz? Banda Marcial Sênior. Temos aí a Mamuca Imponente com seus 30 pontos. Geração também surpreendendo aí com 30 pontos. E a surpresa do ano, né? A Falcões aí na final com 29 pontos. E a Cobrac aí, por ser anfitriã da casa, vai participar da final. Infelizmente esse ano não teremos a Dragões da Bahia. E é importante salientar que, independente de qualquer brincadeira, a Dragões era a única banda da Bahia que nunca tinha ficado de fora de uma final. As outras ou pararam, ou desistiram pelo meio do caminho, e por algum motivo tiveram que ficar de fora da final. Mas a Dragões, a banda, nunca ficou de fora da final. E infelizmente esse ano, por não haver o concurso de Simões Filho também, né, creio que tenha prejudicado aí a apresentação da banda, que também poderia ter saído mais cedo, mas não vem ao caso que eles não tinham como adivinhar também que não ocorreria a praça. Aí teve que tirar a média lá por Mata de São João. Aí a Dragões aí, e a Bamuca, que por muitos anos vem segurando esse grupo, vem evoluindo, a geração tá chegando agora, nós já conhecíamos a geração de outros grupos, de outras épocas, mas a geração agora tá indo nesse caminho e tá demonstrando crescer a cada ano. Tem a Falcões que chegou agora também aí. Falcões que surpreendeu esse ano, né? Todos sabemos. E aí pra você, Bamuca? Nova geração? Falcões cobrar aqui? Então comente aí, deixe o seu comentário dessa grande disputa do grupo Banda Marcial Sênior. Pra você, quem é a sua favorita? É a Bamuca? Será que a nova geração vai surpreender com seu unicórnio na final? E a Falcões, que tá na dela ali, comendo pela beirada? Como será que ela vem? E a Cobrac, da terra de... Dona Cano chamou, eu vou... Dona Cano... Epa, chamou não, vai chamar outra lá, Cano. Porque se chamar agora, eu já não vou mais. Deixa pra chamar outra lá em Santa Amaro. Fiquem ligados, deixem a sua opinião. E em Santa Amaro... infelizmente, Santa Amaro dessa vez não vai pegar fogo. Oh, meu Deus do céu. Ganhar, perder, viver. Vem ver o futuro aqui fora, João. Se você pudesse me dizer, se você soubesse o que fazer, o que você faria, aonde iria chegar? Salvador, meu amor, a raiz de todo bem, de tanta fé, do canto candomblé. Delongas, porque a historinha já falou por si só. Integração da Bahia campeã por WO. As concorrentes, espero que ano que vem se façam presente e venham junto com novas bandas para brilhantar e crescer o grupo e aí sim voltar a ser o melhor grupo da FAB, o grupo mais disputado. Até 2017. Quem vai chorar, quem vai sorrir? Grupo Fanfarra Sênior. Esse grupo também que promete, né? Provavelmente ano que vem aí, algumas bandas vão ascender ao grupo de pisto. Não se sabe se o grupo de acesso ou se vão para o Marcial Sênior, né? Onde o bicho pega. Temos aí a Fanesc de Camaçari com 30 pontos. Fancruz de Cruz das Almas com 27 pontos. Fansênior de 9 Bia, 27 pontos. E a Famasta aí, né? Desbancando aí também. A surpresa de muitos aí também com 27 pontos na final. É um grupo aí que promete uma grande disputa. Venhamos e convenhamos, temos que falar que esse ano
Afanesc acertou no repertório. Creio que vai forte pra final. Deve mexer só em algumas pecinhas, alguma coisa. Mas é a grande favorita. As outras vão brigar ali. Quem sabe, né? Na final aparece uma surpresa. Pra quem vai a sua torcida. Afanesc de Camaçari. Fan Cruz, Cruz das Almas. Fancine, lá de 9BO. Ou a Famastra de Rui Barbosa. Deixem aí nos comentários o que você acha desse grupo. E pra quem vai a sua torcida. Muita treta. Achou que tinha terminado, né? Só que não. Muita treta. Após a divulgação de alguns vídeos do concurso de caeiras em São Paulo, Dayan Souza, coreógrafo da banda marcial Dragões da Bahia, desabafa. Ainda tem gente que tem coragem de falar mal dos trabalhos alheios, roubam descaradamente o trabalho dos outros no YouTube e ainda fazem mal feito. Com roupas pobres e elenco fajuto, está aí o seu copilógrafo. A verdade vindo à tona. Por isso perguntei, qual o propósito do Egito? Achou bonito o trabalho dos outros ou foi mais fácil copiar porque a incompetência não permite desenvolver um bom trabalho? Adora falar mal do trabalho alheio, mas não tem raízes para ser julgado. Não possui identidade. Um bastardo, coreograficamente falando. Melhore. Aprenda a desenvolver um trabalho e apenas aprecie o dos outros. Faça melhor, não roube, seu safado. Sem estudo e sem história. Não preciso citar nomes, quem é sabe. E não faz parte do meu ciclo de amizades. Aqui não é lugar de lixo, mas tenho certeza que as Marias vão com as outras do grupo e blá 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 blá. Quem quiser ler mais aí, vai lá no grupo da FAB, termine de ver a postagem. Tudo isso aí se deu devido a um vídeo que foi postado, que vocês vão acabar de conferir. Confira aí e deixe sua opinião. Agora sim, deixem aí sua opinião. Foi cópia ou não foi? Quem será a grande campeã no grupo Fanfarra Senior? Fanesc? Fan Cruz? Fancine ou Famaster? E as demais bandas que não foram para a final até 2017? Como agora, quando alguém tem que levar um fora, ter o convite para a grande final negado. Mas para o jogo continuar com todas as suas dúvidas e promessas, alguém tem que sair agora. E sai você, Diego. Já que as coisas nunca voltam, vamos guardar na memória. Vem para cá, meu irmão, é você. Mas pro jogo continuar com todas as suas dúvidas e promessas, alguém tem que sair agora. E sai você, Diego. E finalmente saiu o bendito resultado do grupo Fanfarra Show. Após a análise à luz do regulamento dos resultados da fase classificatória das fanfarras Fanjukma e Silas pertencentes ao grupo Fanfarra Show, a comissão do campeonato de bandas e fanfarras da AFAB 2016 chegou à seguinte conclusão. As fanfarras acima citadas ficaram empatadas em número de pontos classificatórios, com apenas duas praças e sem possibilidade de completar a terceira praça, onde, em razão do cancelamento da última praça, não teriam como ter essa terceira planilha. Diante do impasse, consultou-se o artigo 79 do parágrafo 2º do regulamento que cita o critério de desempate para a final.
somando-se os pontos das planilhas de evolução das fanfarras, obtiveram-se os resultados abaixo. Então, como vocês estão vendo aí, na primeira praça, a Fanjukma obteve 169,9 e a Stylus 169,5. Na segunda praça, a Fanjukma obteve 175,5 e a Stylus 176,5. Total de pontos, então, ficou a Fanjukma com 345,4 e Stylus 346, fechado. Desta forma, conclui-se que a vaga será da fanfarra Stylus, com a diferença de apenas 6 décimos. Quanto à Fanceve, por ter cumprido o que pede o regulamento, participando de 3 praças e alcançando sua classificação com 27 pontos, tem a sua vaga garantida na final. Edmilson Castro de Oliveira, presidente da comissão. Então foi isso que rolou, galera. Após a última assembleia da FAB, para se discutir quem iria ou não para a final, sendo que a comissão já tinha dado seu parecer com uma nota oficial que foi divulgada aí pelas redes sociais. Mas ainda teve um embate e um questionamento, provando então que a Stylus foi para a final apenas por causa de 6 décimos. Veja como estava a briga nesse grupo. A Stylus, por causa de 6 décimos, conseguiu ir para a final. E logo depois da reunião da FAB, o componente da Stylus, Jonathan, que é mó, é regente, é tudo, é o faz-tudo na Stylus, resolveu comemorar. E esse vídeo vazou e caiu aqui no Fanfatreta. Confira! Desvarada, a Stylus deu na sua cara, que mandou chorar na FAB. E eu só fui pra lá pra tocar fogo, 6 décimos ainda foi pouco, e agora vai pra final me ver. Rapaz, o que é isso aí, produção? Onde é que vocês foram arranjar esse vídeo aí de Jonas dançando, rapaz? Que negócio, Rubem? O que é que 6 décimos não fazem, né, rapaz? Mas vamos ao que interessa. Grupo Fanfarra Show. Nós temos aí a Fancib com 27 pontos e 3 praças fechadas. A Bamar fez apenas 2 praças, tirou a média em Mata de São João. Como ela ficou em primeiro, ela foi para 30 pontos. A Stylus tinha 18 pontos. Ficou em terceiro em Mata de São João, indo para 27 pontos, empatando com a Fanjukma. E aí, como você já sabe, foi tirada a média. E a Stylus ficou com 27 pontos, porém com 6 décimos na frente da Fanjukma. E assim, depois de muita demora, ficou o grupo Fanfarra Show. Pra quem vai a sua torcida? Fancib de São Francisco do Conde, Bamar de Amélia Rodrigues, que até agora aí vem papando tudo, né? Vamos ver na final também. E Stylus, que promete aí surpreender na final, depois de muita festa aí, desses componentes, comemorar essa ida pra final aí, como vocês acabaram de ver no vídeo. Pra quem vai a sua torcida, deixem aí nos comentários e o que você achou da performance do nosso colega Jonathan. Uhul! Melhor até cabe recurso, mas só aqui fora, Letícia. Ela disse adeus e chorou, já sem nenhum sinal de amor. Ela se vestiu. Você sabe muito bem perdoar por amor. E digo agora adeus, 11 anos esta noite. Digo, partiu, matador e vencer autêntica aqui fora. Eu tirar você desse lugar, eu vou levar você pra ficar comigo. E não interessa o que os outros vão pensar.